A campanha de arrecadação de alimentos promovida pelos movimentos ligados à Igreja Católica em Farroupilha, realizada no sábado, dia 1º de abril, superou todas as expectativas. Das 8 horas da manhã até as 16 horas, as equipes estiveram recebendo as doações na Praça da Igreja Matriz de Farroupilha. A campanha, além de receber as doações, também proporcionou às pessoas necessitadas para que pudessem levar para casa os alimentos não perecíveis. Ao todo, foram mais de 2 mil quilos de alimentos arrecadados. Boa parte do material recebido foi doado ainda no sábado, durante a campanha. A sobra de doações foi distribuída entre o Hospital Beneficente São Carlos, a Casa Lar, as Irmãs Pobres Servas da Divina Providência, o Esquadrão da Vida e o Grupo Jovens Gideões, o Cursílio da Cristandade, Setor Diocesano de Farroupilha, o Encontro de Casais com Cristo, o Encontro de Jovens Amigos com Cristo, o Emaús e o Colégio Ex e Lourdes Farroupilha promoveram juntos a campanha Doa o que pode, recebe o que precisa. Todos trataram de agradecer a ajuda e a solidariedade da comunidade. Sim, é um grande gesto concreto e pela primeira vez estamos unidos, os movimentos que são católicos, juntos numa ação para o bem comum da nossa comunidade. Quem pode doa e quem precisa recebe. E é um dia muito especial, porque nós estamos vivendo de verdade a campanha da fraternidade. Fraternidade e fome, dai-lhes vós mesmos de comer. A gente percebe muitas pessoas que vêm chegando com sacolas, com alimentos. Desde o início da manhã, um movimento intenso, né? Sim, desde o primeiro momento, a gente chegou antes das 8 horas da manhã aqui. O povo já estava reunido, organizando as tendas, participando, trazendo alimentos, outros buscando. E sem nenhum julgamento. Quem chegar aqui será acolhido, tem um café que o Colégio de Nossa Senhora da Nossa Senhora de Lourdes está oferecendo, e o Cursílio, a EJA, o ECC e também o Emaús, estamos trabalhando juntos para que seja um grande sucesso, incentivados também pelo parco, o padre Gilmar Marquezine. A gente percebe que as pessoas vêm com alegria no rosto, com um sorriso em poder ajudar. Isso não tem preço, realmente marca muito. Com certeza, é um momento muito especial. Nós estamos muito emocionados em podermos estar aqui fazendo esse gesto concreto nesse dia, embora sendo o 1º de abril, mas é um 1º de abril cheio de verdade. E é na praça, e é na frente da igreja, enfim, um momento para as pessoas conversarem, sentirem um pouco da espiritualidade também. É, em frente à nossa igreja Sagrado Coração de Jesus, e também lembrando a Nossa Senhora de Caravaggio, que é a nossa protetora, caminhando os passos que o nosso Mestre Maior Jesus nos ensinou, a dividir aquilo que a gente pode com os menos favorecidos. É muito especial, não tem preço esse momento que nós estamos vivendo aqui. Que Deus nos abençoe, nos proteja e proteja todos aqueles que chegarem até aqui, que vieram para ajudar ou para buscar. Que Deus favoreça a todos, que possam viver bem melhor e com a proteção da Nossa Senhora de Caravaggio e o nosso Sagrado Coração de Jesus. Tudo colaborou hoje, o dia está colaborando, tem sol, um dia muito bonito e já passamos de 800 quilos de arrecadação e são recém 10 horas da manhã. Mais de 800 quilos em 2 horas de campanha. Um pouquinho isso. E se alguém quiser vir ajudar, colaborar, pode continuar vindo colaborando aí que vão ficar até as 4 horas da tarde. O movimento tem sido bastante intenso, as pessoas vêm trazendo suas doações com alegria, né? Isso, isso mesmo. E tem muita gente que vem aí entregar, doar, tem muitas pessoas que vêm receber, vêm tomar um café conosco, isso é muito bom. E essa ação, claro, ela nasceu de forma conjunta com o Emaús, com o Cursílio, com a EJA, com o Colégio Ex e Lourdes Farroupilha. Todos se deram as mãos em favor de quem precisa.
É, isso é muito importante, porque uma pessoa sozinha, um grupo sozinho não consegue. Agora, como nós estamos em quatro, o EJA, o ECC, o Cursílio, o Emaús, se tornou um grupo grande, daí fica muito mais fácil de arrecadação. Bom, e claro que marca muito também, né? Porque as pessoas, a gente vê ali atrás muitos quilos de arroz, de feijão, as pessoas estão tendo o seu gesto concreto. Com certeza, todo mundo está doando. Independente da quantidade, ou pouco, ou bastante, todo mundo está colaborando, graças a Deus. E fica o convite, então, né? É, também para vivermos melhor a Páscoa. Com certeza, porque a campanha da fraternidade já diz, dai vós mesmos de comer. E tem muitas pessoas que estão precisando nesse momento. Na verdade, assim, ó, eu acho que a ação de Deus está acontecendo em cada um que está trabalhando aqui. Os jovens que estão servindo café estão bem empolgados, entusiasmados. A gente está fazendo de coração e eu acho que isso é o que importa, né? A gente fazer as coisas para Deus na hora certa, porque para Ele sempre o melhor. Chama atenção também o volume de doações que estão chegando, é muito expressivo. Muito, graças a Deus tem bastante gente doando, ao mesmo tempo que tem bastante gente recebendo. E também os sanduíches acabam se multiplicando, porque todo mundo está podendo receber um cafezinho também. E é importante porque é um espírito de família, de comunidade que está presente aqui. Exatamente, agora com um sonzinho, a gente curte um pouquinho mais o ambiente, mostrar que estamos juntos mesmo. A gente está junto e quer se ajudar naquilo que precisar. Sim, nós nos unimos com todos os movimentos, porque Farroupilha tem movimentos da Igreja Católica que não trabalham só para si, mas também pensam no humano, no ser humano. E nós pensamos em nos reunir, já que a campanha da fraternidade, o tema e o lema é dai de comer, né? Dai para quem tem fome, vai dar... Dai vós mesmos de comer, então nós estamos aqui também para ajudar, para dizer que Farroupilha é solidária, que o povo de Farroupilha colabora e que nós estamos aqui também porque quem tem comida na mesa não sente essa necessidade, acha que todos estão bem, mas convivendo e trabalhando com jovens, com as famílias, com a comunidade toda, a gente percebe o quanto a gente está passando necessidade. E às vezes a necessidade não é só de comida, como nós estamos fazendo hoje, mas também de um abraço amigo, de ouvir, de estar presente, de dar um sorriso, de dar um, sabe, dar um apoio. Então, nós estamos aqui para isso. Estamos distribuindo alimento, mas também um alimento espiritual, que é importante para todos. Um quilo de alimento não vai fazer falta para quem tem um pouco mais de condições, mas fará toda a diferença para quem não tem condições. Exatamente, é que nem eu coloco sempre, às vezes a gente está em casa, né, e sobrou uma comida no prato. O que a gente faz? A maioria joga fora. Mas quanto esse jogar fora, um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um pouquinho lá, a gente consegue fazer uma marmita. E uma marmita alimenta duas ou três pessoas, dependendo do caso, né? E nós somos, povo italiano, aqui o povo da Serra, que tem em abundância, a gente não se dá conta do quanto faz falta uma colher de arroz, às vezes, né? Então é isso que nós estamos aqui. Tentando ensinar, tentando aprendendo muito, porque a gente vê muitas pessoas que também nos ensinam aqui, na simplicidade, na humildade, e estamos aqui para colaborar e ajudar. Sim, Leandro, graças a Deus, né, o dia colaborou, tudo colaborou para a gente hoje, né, a comunidade também está nos auxiliando muito, estamos recebendo muitas doações, estamos entregando já muitas doações e é uma alegria enorme a gente estar participando desse dia aqui em Farroupilha. E a gente percebe a alegria de quem vem trazendo as suas doações, ou seja, a comunidade entendeu o chamado de vocês. Sim, como sempre, Farroupilha se mostra muito solidária, né? E todo mundo está participando com um quilo, dois quilos, o que puder, né? A gente está recebendo de coração e a gente reforça novamente o convite para quem ainda não veio, né? Nós estaremos até às 16 horas recebendo e doando os alimentos aqui na Praça da Matriz de Farroupilha.
Fala um pouquinho do gesto que envolve os movimentos aqui ligados à Igreja Católica. É a união de vocês tentando colocar na mesa um alimento para quem não tem condições, né? Exatamente, Leandro. Então, com o apoio da Paróquia Sagrado Coração de Jesus, aqui de Farroupilha, na pessoa do Padre Gilmar Marquezine, também o Colégio Nossa Senhora de Lourdes e os movimentos católicos aqui de Farroupilha, o ECC, o EJA, o Emaús e o Cursílio. Estamos irmanados, então, nesta ação, primeira ação que nós realizamos como movimentos todos juntos, e é uma alegria muito grande para todos nós estarmos aqui. Alegria, como eu volto na palavra, alegria de quem doa, de quem coloca. Daqui a pouco é só um quilo, mas é um quilo de alimento que vai fazer a diferença para tantas pessoas. Com certeza, faz muita diferença e eu garanto que a alegria de quem doa é maior do que a alegria de quem recebe. A campanha do sábado integrou o gesto concreto da campanha da fraternidade na paróquia Sagrado Coração de Jesus de Farroupilha. TV Serra Comunidade. Repórter Leandro Adamati.